Isaac teve dois filhos, Esaú e Jacó. Dizem que quando Esaú nasceu, Jacó veio atrás segurando no seu calcanhar. A tradição dizia que Jacó enganou seu irmão tendo bênçãos da primogenitura de Isaac, traindo seu irmão Esaú, que deveria receber essa bênção. Jacó saiu de casa e foi até outra cidade. Diz que no caminho ele adormeceu entre os rochedos e avistou uma escada que levava os anjos do céu e a terra. É o que ficou conhecido por Escada de Jacó. Jacó conheceu o amor de sua vida, que era Raquel, que eram parentes distantes, mas o pai de Raquel falou com Jacó. Jacó, para casar com minha filha você vai ter que trabalhar comigo uns 7 anos. Trabalharia o dobro se fosse possível. Mas sabe que a tradição sugere que você teria que casar com a minha filha mais velha, a Lia. Poxa, mas eu gostei de Raquel. Então trabalhe, porque você vai entrar bem. O pai de Raquel e Lia acabou armando para que Jacó casasse com Lia e decidiu trabalhar mais 7 anos para poder casar com Raquel. De qualquer modo, Jacó sempre pedia perdão pelas suas maldades com seu irmão. Chegou a encontrar um anjo e com sua persistência insiste que ele o abençoe. Me abençoe! Sai! Ei, não fuja não! Tá bem, você venceu, Jacó. Eu abençoo você. E aí, curtiram essa videoaula? Pois então inscreva-se no meu canal, dê o like, compartilhe os vídeos com seus colegas, com seus amigos. Assim eu vou conseguir mais inscritos.